Oi, pessoal, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Aqui eu tô com mais uma receitinha, né? Vamos agradecer a Deus por mais uma oportunidade. E eu espero que vocês gostem dessa receitinha, tá? Então vamos lá. Aqui eu tenho uma batata, eu vou descascar ela, tá? E vou fazendo aqui a receitinha, viu, gente? Vai acompanhando, não sai daí não. Aqui dentro.
Bom, gente, peguei ali um pouquinho de cheiro verde ali na minha horta, tá? Você viu minha orquídea como tá linda, gente? E um fiapinho de alho, né? Tava lá plantada. Aí aqui eu piquei um pouquinho de tomate e aqui eu botei meus temperinhos, tá? Sal. E os temperinhos que eu gosto, tá bom? Vou dar uma misturada aqui. Vou bater agora 3 ovos. Vou acrescentar aqui, gente, acho umas 2 ou 3 colherzinhas de farinha de trigo. Farinha de trigo só é para dar uma firmadinha, tá? Olha só, gente, um almoço fácil, rápido e gostoso. Mais um pouquinho. Pronto, gente, já botei um pouquinho de óleo, tá? Se vocês quiserem colocar manteiga, pode colocar. Já tá esquentando.